Taur matang ruak hatole hirak ne, iha nia diskursu ba Konferensia Nasional Partido Fretilin niang nebe halau iha salaung katedral dili Sabadu semana ne. Taur matang ruak hateteng, durante ne, nia sempre husu disponibilidade Partido Fretilin niang atu kolabora ho dibuka solusau ba impasse politiku iha rai larang. Jadi konferensi sirene, berarti Partido Fretilin niang, sawi Taur matang ruak afirma, relasiona ho situasaun politika ne, ni avisa ona ba membro governo sira, inklui gabinete primeiro ministro, atu aruma sasang antes fulang outubro tinang kotuk. Hau re situasaun tani, iho akompanya, hau di gabinete desu outubro tinang kotuk heres, sasang aruma hampuru membro governo kotuk, avisa da sira prepare se mea matatoria. Tama hau atene, kata. Situasaun se acontece. E então, eu vou ler o dia, o cara que estava com o orçamento, mas estava aí bem. Depois de orçamento mil, alguns foram revisados. Estava dentro de mim, e eu vou para o ministro, finalista, para ir ler o testemunho. A metade é mais alta, tem que ir lá. Mas ir ler o testemunho, para a maior das áreas ali, ir ler o voto, lá em mim. Só que quem me disse certo, ao contrário. Impasse político ne resulta orçamento geral estado tina gring rua nulo, romontante bilhão ida ponto atos nem nulo resenualo, la passa ia parlamento nacional, tamba retam votos abstenção no contra russi bancada CNRT, ne beho la parte mos iha governo da walu ne. Gasparinha de Souza, Batli Sarmento, GMN.